vou te mostrar um hotel que é novidade na cidade de Felgueiras. A equipe vai ficar hospedada aqui e você vai conhecer onde certamente nas suas próximas férias poderá, como uma grande opção, não só vindo exclusivamente a Felgueiras, mas vindo ao norte, à cidade do Porto. Carlos, é mesmo assim? Esse hotel foi inaugurado agora há pouco tempo. Fala um pouquinho sobre esse complexo que já percebemos é glamuroso e é muito virado para a natureza. É, o hotel já vem em construção há alguns anos, né? É um projeto voltado para o turismo rural, de 4 estrelas. Então é um turismo rural para a pessoa vir também descansar, ficar bem acomodada. Uma opção diferente na região que até hoje não se tinha. E começamos a operar tem mais ou menos 20 dias. Já está tudo funcionando. Temos restaurante, parte hoteleira, parte de eventos, parte dos vinhos. Tem um foco também em enoturismo, para as pessoas que querem conhecer a região dos vinhos verdes, conhecer aqui o norte de Portugal, Felgueiras e tudo mais. E vamos trabalhando por aí. Agora vamos apresentar. Nós estamos falando assim de quantos metros quadrados de área, não só de área construída. A gente está falando de uma área afetada de aproximadamente 16 mil metros quadrados, envolvendo a parte do centro de negócios hoteleiro, né? Para além disso, a gente tem toda a área de vinhos, que é a área rural, que tem mais para 15 hectares de vinhos, onde as pessoas que vão estar hospedadas também podem apreciar e conhecer um pouco da produção dos vinhos e tudo que envolve essa questão. Então eu convido a gente conhecer um pouco desse hotel aqui em Felgueiras. Afinal, assim é Portugal. Área aqui, o hotel em si, eu tenho notado que é diferente dos hotéis que a gente tem visitado e principalmente no Brasil, você está aqui há pouco tempo, sabe bem disso, aqui nós vimos uma integração total dos ambientes. Exatamente, ele foi pensado para que a pessoa possa então descansar, tem uma área de convívio aqui onde a gente monta toda a estrutura externa de apoio aos hóspedes, as piscinas, temos uma piscina grande ali de adultos, temos uma piscina infantil, uma jacuzzi, os balneários externos e depois a pessoa consegue estar integrada ao restaurante do hotel, aos quartos do edifício 1, digamos assim, e ao edifício principal, onde a gente tem aqui 21 quartos, né, com varanda, todos, voltados todos para vinho, então a pessoa consegue apreciar a questão do campo e do vinho durante a hospedagem. E ali em cima temos mais 6 quartos, que foram os primeiros a ser feitos, que tem uma decoração diferente, também para não ficar, digamos assim, tudo no mesmo padrão, né? A gente tem ali opções de quartos sem varanda, 6 quartos, depois mais 21 quartos aqui embaixo com varanda. Nós temos uma área aqui verde vasta, não é? Temos aqui, podemos ver oliveiras, muita vinha. Como é a vossa produção do vinho? A produção do vinho, ela é totalmente feita com vinhas próprias, ou seja, com uvas próprias. A gente não faz nenhum tipo de coparticipação como adegas cooperativas, etc. e tal, com outros produtores. Então, é feita internamente a colheita, as vindimas que vão acontecer, acabaram de acontecer agora, né? E depois temos a adega ali, onde é preparado toda a parte do vinho que vai ser feito ao longo do ano.
e depois são gerenciados os engarrafamentos dos mais diversos vinhos que a gente tem aqui para oferecer. Carlos, é muito gostoso você andar. Realmente, essa integração do verde, desse espaço, o silêncio, com o luxo, com o glamour, com a qualidade dos serviços de vocês, é espetacular. E agora, o Ex Libris, que é o vinho verde vosso. Exatamente. Aqui é o nosso armazém, né? Onde a gente estoca a produção do vinho que vai sendo engarrafado ao longo do ano. Com aquilo que eu disse, da produção própria. Temos variedades de brancos, rosados e tintos. E o branco agora temos disponível no Brasil, né? Através de um parceiro nosso que vai tratar da comercialização do vinho, que é a Comercial Beirão da Serra. Nosso parceiro. Ah, então... Tá muito bem entregue. Tá bem entregue, né? Eu também acho que eles vão fazer um ótimo trabalho no Brasil com o vinho. E é colocar no mercado um produto diferenciado, né? É um produto de engarrafador produtor, é muito voltado para a qualidade da uva, é feito com aquilo que eu já tinha dito, com as uvas próprias aqui da Quinta, e retratando realmente o que é o verdadeiro sabor do vinho verde e branco. E com o olhar vosso, né? O olhar brasileiro que sabe o que nós gostamos dentro da nossa temperatura, isso também vai ser um diferencial. Eu acho que o vinho verde é um vinho que casa bem com o Brasil, né? Porque é um vinho fresco, alegre e pronto. Agora está feito para que seja bem adotado pelo mercado. A gente tem muita fé e sabe que tem capacidade técnica na construção do vinho para que isso seja alcançado. Uma parceria ideal para se produzir e comercializar um produto de excelência que certamente será. Assim é Portugal, aqui em Felgueiras, num espaço maravilhoso que você deve conhecer.